Senhoras e senhores, eu sou o Felipe. Eu sou a Mayara. E nós estamos viajando o mundo. Entendeu? Zerando o mundo. E hoje nós vamos fazer o nosso segundo dia de safari aqui no Kruger Park. Na África do Sul. E já começamos o dia vendo duas girafas. Dá uma checada aí. Vamos ver o que aparece pela frente. Hoje promete. Ai, sim, que promete. Encostou na árvore, meu. Oh, vida dura. Meu, o elefante cruza a perna, encosta na árvore e fica encostado ali jogando terra nele. Da sua graça, mas já vimos vários elefantes e uma floresta de bambis. Muitos. Nossa, bambis. Dá uma olhada nesse elefante gigantesco que a gente encontrou no caminho. Caraca, ele é muito grande. Sei lá, dava uns dois carros. E o pequenininho que foi na frente. Ah, é muito legal. Gente. Mas estamos em busca do leão. Seguimos. E do rinoceronte. E do búfalo. Ou seja, dos Big Five, que a gente já viu. Elefante e leopardo. Vamos lá. Embora, firmeza. Ainda não achou. Mas a carcaça já encontramos. Caraca, deve ser, meu, um cavalo que comeu aqui, porque deve é muito ser grande. Um antílope. Deve ser. Mas a gente viu vários bichinhos, viu uma ave mó bonita no meio. Sim. Do caminho, viu um monte de zebra, viu um monte de bambi de novo. Tartaruguinha, olha o tamanho da tartaruguinha. Essa parece de verdade, bicho, porque assim, no meio da água tal, essa faz sentido, aquela outra lá. No meio do caminho. Da pista, meu. Vamos ver se a gente acha um leão, a gente achou a carcaça, ou seja, tem leão por aqui. Ele já comeu faz um tempo, porque só tá a carcaça mesmo. Vamos ver se a gente acha ele. Ai, eu quero ver um leão, meu Deus do céu! Três. Vimos já elefante, leopardo e búfalo. Falta o leão. E o rinoceronte. Caraca. Simbora continuar. Fizemos uma troca estratégica, a motorista agora está conhecendo o carro. E aí, boneco? Gente, a parte da marcha é muito difícil.
O carro em dirigência é a cabeça sempre virando para a esquerda. Vai virar para a direita, mantém a esquerda, vai virar para a esquerda, mantém a esquerda. Agora a marcha é complicada. E a seta também, porque a seta é invertida. O que liga de para-brisa não está na história. Se você não viu, checa o vídeo aqui que a gente fez um tour na nossa casinha aqui no camping do Kruger Park. Mas a gente não viu o Leo. Por isso, se inscreve no canal, meu filho, que amanhã tem mais. Vai que o Leão aparece. Você não tá inscrito no canal, você não vai ver o Leão. Ativa as notificações, porque quem sabe o Leão aparece, um tigre, um leopardo, um rinoceronte branco, e você vai perder. Clica no botão vermelho. Clica no balangodango para que você receba todas as notificações e saiba tudo o que está acontecendo. Curta as nossas redes sociais, Facebook e Instagram. Deixa o joinha, compartilha com seu amigo que gosta de um leão ou de um animal que você ainda não viu e nem a gente ainda. E para saber que você chegou até aqui, deixa nos comentários. Cadê o leão? Tchau! De brincadeirinha? É hoje, seu Alex. É hoje, seu Alex, que eu vou te encontrar, seu Alex.